Já estamos ajeitando aí pra ver o que é o barulho dessa caixa aí, ó. Ele ficou fazendo um barulho na reduzida aí. Descobri agora, investigar, né? Tudo novinho, cara. O piloto é novo aí, ó. Tem que correr atrás do BO aí. Tudo certinho, né? Quebrado alguma coisa lá dentro, ó.